Hi everyone, uh, just a quick introduction about myself to let you know me better. Uh, my name is Leonardo de Almeida Gomes. I'm 17 years old. Uh, I'm from Curitiba. I was born here and I have lived all my life here. Uh, I study production engineering and uh, it is supposed to end in 2027. About uh, my hobbies, I like sports in general, I like cycling, uh, tennis. Uh, run, swimming, soccer, and uh, also watch some movies and series in my free time. Uh, bom, uh, eu acho que eu deveria trabalhar na mão deles, porque eu posso estar somando a empresa, trazendo uma visão criativa, uma visão inovadora, somando com meu foco, minha disciplina, minha determinação, uh, minha organização, minha diversidade, eu consigo me adaptar bem e atuar em diferentes situações. Uh, sou motivado por novos desafios, gosto muito de novos desafios, e é claro, qual seria melhor do que esse? Trabalhar na Mondelez, uma empresa reconhecida internacionalmente. É, quero me tornar um excelente profissional, construir uma excelente carreira, e então que seja fazendo parte desse time incrível que é o time da Mondelez. Então, muito obrigado, agradeço a, gente a, dar a oportunidade e até mais.